Está preso no centro de detenção provisória de Caiuá, o motorista de 30 anos que estava bêbado e matou uma motociclista na rodovia Raposo Tavares, em Presidente Prudente. Além de embriagado, gente, ele estava na contramão quando atingiu a moto no fim de semana. Peças dos veículos ficaram espalhadas pelo canteiro central da rodovia onde ocorreu o acidente. Marcas de uma tragédia para a família da auxiliar de enfermagem, Ellen da Silva, de 22 anos. Ela tinha saído do trabalho e estava de moto quando foi atingida por esta caminhonete. Que seguia pela contramão. Esse trecho da rodovia Raposo-Tavares, em tese, é bastante seguro. As pistas são divididas por este canteiro central, que tem guarda-reio e também a satela de proteção. E nesse ponto, ainda é perímetro urbano ou seja, a velocidade máxima permitida é de 90 km por hora. Mas nada disso foi suficiente diante da imprudência. Do motorista da caminhonete. Segundo o boletim de ocorrência, uma testemunha que também trafegava pelo local disse aos policiais que o motorista da caminhonete fugiu sem prestar socorro. O homem foi localizado em outro ponto da rodovia, na altura do recinto de exposições, e estava embriagado. Na delegacia, ele confirmou que bebeu e voltava de uma festa, mas não percebeu que dirigia pela contramão. Ele foi indiciado por homicídio doloso. Quando há intenção de matar. Ellen ainda chegou a ser socorrida com ferimentos graves ao Hospital Regional em Presidente Prudente e não resistiu.